A Yorkshire Xuxa veio para a folia acompanhada de uma paquita da mesma raça e um paquito que é um lulu da Pomerânia. Eu já tinha da paquita e aí a gente queria vir combinando, aí acabou improvisando da Xuxa e do paquito. Esta família de Spitz alemão formou o bloco dos palhaços. Eu não consigo fazer eles diferentes, eu sempre faço sempre iguais. Eu acho muito gostoso, porque a gente enfeita eles, sai, passeia, encontra os amigos. O bloco Só Barba e Gritaria chegou fazendo muito barulho. Bom, a característica deles é a barba, mas a gritaria também é garantida. E por que os tutores resolveram se fantasiar dos seus pets? Eles não são muito acostumados com roupa, então nós decidimos, nós mães de pet, né, nos vestir de schnauzer. O Gudu de hambúrguer e o irmão humano Theo de mostarda fizeram muito sucesso. A Pink veio de tigrinha, mas a fantasia da Bull Terrier, que é pet influencer, não foi comprada em pet shop, não. Na verdade, essa fantasia é de criança que vende aqui em Campo Grande e a gente colocou nela e serviu, né? Mais de 30 cães participaram do carnaval para pets, ganharam lanchinho natural, tiraram fotos e encontraram amigos. Eles ainda desfilaram para um concurso de fantasia com jurados e premiação e tudo. Primeiro lugar, ele vai receber uma sessão de fotos pet, vai receber R$200 em compra aqui no nosso pet shop, petiscos, acessórios em geral. E além de proporcionar um momento divertido para os pets e seus tutores, a festa também é uma ação social. É que para participar foi preciso doar ração. E tudo que for arrecadado será encaminhado a uma organização da sociedade civil chamada Guarda Animal, que atua na proteção de cães e gatos resgatados em situação de abandono e maus tratos. Então, assim, é uma causa em comum, né? Trazer um pouquinho de alegria e fazer uma ação legal, tanto para nós quanto para os pets.